Oi, tudo bem com você? Sou a Cláudia Carboni e você está no canal Ateliê Sagitário. Hoje, três ideias diferentes e lindas para decorar sua cozinha com reciclagem de potes de vidro, CD e porta-retrato. Com a fita crepe, delimito a área a ser pintada. Pinto com tinta PVA na cor branco. Com stencil e tinta PVA branco, faço os detalhes assim. Aguardo secar e passo uma segunda demão. Com um pincel úmido, recorto o motivo de forma irregular. Colo com cola para decupagem. Passo uma demão de verniz. Pinto a tampa com tinta PVA na cor sépia. Pinto a moldura do porta-retrato com tinta PVA na cor sépia. Passo uma demão de verniz. Coloco um gancho para pendurar o pano de copa. Pinto a base com tinta PVA na cor branco. Amasso o slim paper. Colo com cola para decupagem. Retire o excesso com uma lixa de unhas. Com stencil e tinta PVA na cor sépia, pinto desta forma. Aguardo secar e passo uma segunda demão.
Cola o papel cartão em dois CDs. Uno os dois. Colo o slim paper. Para os pés, puxadores de madeira pintados com tinta PVA na cor sépia. Como acabamento, cordão de pérolas. Espero que tenha gostado. Beijo grande e até o próximo!